é a dos arco-íris todos? Vê se você encontra alguma coisa. Aí, olha. É a gente, né? Vai. Concentra direito. Tem razão. Esses caras da WLF lutaram contra o exército há mais de 10 anos. Por que eles ainda estão empolgados? Não pode ser que tenha tantos intrusos passando por aqui. Eu sei lá. A cidade ainda parece cheia de suprimentos. Não sei por que o pessoal precisa brigar por eles. Deixar intrusos entrar. Igual a como deixar o desertor sair. Acho que vi alguma coisa. Confere lá. Olho vivo, hein? Ah!
você quer. Outros? Ainda não. Como a gente vai pegar a Lia sozinha? A quarentena tá lotada. A gente só precisa de um minuto. Pra conversar. Vai fazer ela falar? Se eu precisar. Oh.
não entendi por que caralho a gente vai recuar. Tem uma lua lá fora. Olha, são elas! Aqui! Puta merda! Tudo quieto. Você tá bem? Tô. Aí, Dina. Me dá a mão. Aí, aquele prédio redondo. Parece a estação de TV do seu mapa. Parece. Bora. Não sei como ia ter conseguido isso tudo sem você. Olha só você. Ai, merda! Que porra foi essa? Foi pra uma armadilha. Uma o quê? Armadilhas explosivas. Toma cuidado onde pisa. Thank you.
porra! Eu tô bem! Bora! Eu não quero pensar nisso agora. Quem você acha que é? Alguém querendo que a gente sinta uma mulher. Acha que ela tem a ver com os lobos? Eu não sei. É bizarro pra caralho. Ah, puta merda. Foram todos alvejados. Aí, olha. É do Tommy. Os infectados sacanearam esse aqui. Você tá bem? Tô, desculpa. É só cheiro. Tá bom. Ele deve ter fugido a pé. Você tá bem pra continuar? Tô bem sim. Sério. Ficou tão destruída. Boston não era assim, era? Não rolou uma guerra civil total em Boston. Os vagalumes nunca resistiram a esse ponto. Tá vendo a estação de TV? Uou. Mais corpos. Tommy com certeza veio por aqui. Bora tentar por aqui. Essa barricada tá foda. Tá. Bom. Para! Armadilha. Bora tentar por aí. Eles cobriram mesmo a área. Não deve passar muita gente aqui com tudo isso. Pelo menos isso, né? Boa. Vai servir. É, já vi o Joel fazer isso. Thank you.
nada. Nada. Porra. Mais disso. Mais disso. Thank you.
mais disso. Ali é a estação de TV. Merda. Fica aí embaixo. Tem armadilhas na escada. Dá pra detonar? Não aqui. A gente não tá sendo lá muito sutil. Talvez a Lia venha até nós. É. Ou talvez estejam esperando como emboscada. Ah, eu preciso entrar lá. Ali. Cuidado. Ainda não. Será que dá pra subir? Porra. Ai, brutal. Foi o Tony? Bora entrar logo. Toma cuidado.
E isso aqui. Huh?